Oi, gente, tudo bom com vocês? Hoje eu vou estar levando a Helena para tirar umas fotos no estúdio aqui de fotografia da Sandra Simões. É aqui perto de casa, a mesma fotógrafa que tirou as fotos dela do aniversário dela de 1 ano e o Smash the Cake dela. Aí ela colocou lá no Face dela essa promoção, não era sorteio. Quem colocasse o nome lá, ela estaria convidando para estar tirando essas fotos extra. E no tema Circo Rosa. E como aniversário da Helena de 1 ano eu queria Circo Rosa, mas eu acabei trocando, né? E mudei pelo tema Jardim Encantado. Então eu coloquei o nome dela lá, esperei a Sandra entrar em contato comigo. E hoje eu tô indo lá pra estar tirando essas fotos, tá bom? Vou ver se eu consigo gravar lá pra vocês. Então a Helena já tá pronta. Né, Helena? Aonde você vai? Você vai no aniversário? Aí eu vou tirar foto. Foto da onde? Do circo? Vou tirar foto do circo. Deixa a mãe ver como que você tá. Tá bonita, né, Helena? Você tá bonita? Ai, Ninta. É o catavento? Conseguiu! Cadê? Hã? E o sorriso, Helena? Cadê o sorriso? Cadê o sorriso, amor? Olha lá o ventinho, mostra pro vento, olha lá, perto do Marquinho, aí. Olha lá, olha lá. Uma princesa. Cadê a, como a princesa faz? A fadinha. Isso, assim. Como é que faz a mágica? Segura a mágica aqui agora. Segura a mágica. Sorrisão, fatia. Tira a mãozinha da boca, fica bem bonita. Tira a mãozinha, amor. Sorrisão. Faz pirilim! Faz uma máscara pra te ajudar! Estátua! Aê! Gostou, Helena, tirar foto? Sim. Sim? Você não vai aqui, não. Vamos ter truque? Nossa, tá bonita. Não pensa? Não, eu tenho uma cartinha também. Eu tenho uma cartinha de dentro. Essa. Essa. Eu quero ver essa no lugar da outra, né? Daí. Nossa, esse tá bom, hein? Essa tá linda. Ela tá bem linda. Nossa, gente, tá vendo? Ai, que deu um toque.
pra você levar a galinha aqui pra tia. Quando você viu o lugar de... Vamos, amor. É a caneta da tia. Vem aqui que a tia te ajuda. Acho que dá, né? Ai, dá. Não. Olha lá, Marcos, pra você. Ele já escala as paredes achando que é Homem-Aranha, imagina que é fantasia. Dá sim, né? Dá. E aí, ó, o Marcos, você é maravilha. Ficou onde, incrível? Onde você é essa quando você vir? Olha aqui no espelho. Olha aqui. E aí, pode ser essa quando você vir com ele? Aí, você saiu da minha aranha, você faz com ela. Pode ser? Pode? Gente, então esse foi o vídeo de hoje. A gente já chegou, já estamos em casa, já tomei o banho, já dei banho nas crianças. E agora eu vou esperar a Sandra me mandar as fotos, né? Eu já escolhi as fotos, a parte mais difícil. Então eu já escolhi as fotos, então vou aguardar só ela mandar pra mim. Então esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Deem um like no vídeo, se inscrevam no canal, compartilhem. Beijos, até a próxima.